Deixa eu ver. Melhor ir pra dentro antes que o helicóptero me veja. Você ainda tá aí? Sim, só tô procurando um ponto de observação. So, we don't know where he is. We can't find him. So we need to look into a replacement. All ponies are made of butter in Night Springs! Ah! The Kratzu things happening in Gitu of Niget Springs. Thank you. All ponies are made of butter in Night Springs. We know the old dance, the fortunate and the destitute. The haves and the have-nots. Those who dine at the table and those who starve in the street. But the tables can be over... But the tables can be turned. The gluttonous consumer may find himself the consumable resource. Do that again. And yet, that is the fate that awaits you in Night Fringe.
It's Night Springs. Night Cringe. Springs. Bright Blings. Night Spring. Fright. Winge. Jesus. We know the old dance. The fortunate and the destitute. The haves and the have-nots. Those who dine at the table and those who starve in the street, but the tables can be turned. The gluttonous consumer may find himself the consumable resource in Night Springs. Right things. Achamos o Joyce e a Wilder. Vamos continuar inspecionando. Não posso ficar aqui muito mais tempo, Jack. Você vai ter que correr. Então, falando nisso... Mais notícias? Parece que a noite vai ser isso. Tô observando a ponte neste momento. A coisa tá feia por lá. Se eu chegar perto daquele negócio, vai ter gente inocente no meio de um tiroteio. Beleza. Alguma ideia brilhante? Se acalma. Tem que dar uma olhada no seu caminho. Ah, deixa eu ver. Tem um pier debaixo da ponte. Você me encontra lá com o barco. Tem uma placa gigante na frente. Não tem erro. Só pra chamar bem a atenção da Monarch. Não temos muitas opções. Vou mudar pra frequência da Monarch. Te chamo em breve. Eu vou chegar em alguns minutos. Não vai me dar bolo. Ok. Como é que faz pra descer ali? Cadê o poste dos bombeiros? Have no mercy.
Bob voltou. Estamos recebendo relatos de um número crescente desses bloqueios da Monarch na cidade toda. O que está acontecendo em Riverport essa noite? Estamos com um motorista de caminhão da Lucky John na linha. Greg Lawrence, a palavra é sua. É, eu tô aqui na Ponte Port Donnelly. A Monarch bloqueou essa área inteira. E agora? Estão fazendo uma inspeção no meu caminhão. Ah, que palhaçada. Não, esses caras não são da polícia, não são do FBI. Se tiver entrega pra fazer, pisa fundo e dá um jeito de passar. A Monarch pode te pedir passar. Pode falar isso pra todo mundo. O John precisa dos produtos. É, foi isso que eu disse, mas não me deixam passar. Olha, já faz um tempinho que a gente tá recebendo uns relatos de algum tipo de explosão na mansão da Monarch, na Ilha das Gaivotas. Essa é a terceira coisa que acontece em mais ou menos um dia, conectando a Monarch a explosões, atos de violência e até morte de civis. Onde é que tá a polícia, hein? Onde eles estão? Não deixa eles inspecionarem nada. Já tô tentando entrar em contato com alguém da Monarch há quase um dia inteiro. Nada a declarar. Com a polícia de Riverport, nada a declarar. Tem gente demais sem nada a declarar hoje à noite. Eu quero respostas. E vocês também. Voltamos logo em seguida. Thank you.
Malditos. Aqui quem fala é o primeiro guardião. Há uma revolta dos civis aqui. Estão saindo do carro. Um idiota da Lucky Joe não deixa a gente inspecionar o caminhão dele. Você ouviu, Serene? É pra ser inflexível. Pega leve com esse gatilho, mas caso precise. Ok. Fazer essas merdas. Meu irmão faz direito, meu chapa. Não tenta me fazer de trouxa. Explica pra mim como é essa jurisdição de vocês. Vai, quero só ver. Não. Não, eu só vou parar quando vocês tirarem as algemas da minha amiga e soltarem ela, porque ela não fez nada de errado. Antiterrorista de coerrola! Quem é que tá andando com fuzis por aqui, hein? Estão achando que a gente é cego?
Ei! Você aí embaixo! Não vem aqui pra cima, cara! Agora! Bloqueou essa região toda! O alvo foi visto embaixo da ponte. Chegar naquele cais. Chegar naquele cais. Atirador avançando. Última bola.
Chegar naquele cais. Tem um atirador!
agora. Chegar naquele cais. Hora de vazar. Aqui o alvo! Fui drenado. Uhum.
naquele cais. Talvez ele tente escapar pela água. Merda. Quase. Civis ouviram tiros. Tá todo mundo surtando aqui em cima. Beth, mudança de planos. O cais tá muito perigoso. Vou achar outro jeito de atravessar. Tô quase chegando. Espera só uns 2 minutos. Não vou colocar a doutora Amaral em risco. Vou atravessar essa ponte, custe o que custar. Preciso subir na ponte e atravessá-la. Tudo bem. Tem os civis tentando forçar a passagem. Vocês ouviram as ordens. Inflexibilidade, custe o que custar. Thank you.
O que você fez? Vocês mataram ele! O controle! Nossa.